Olá, agora vamos gravar uma aula sobre um assunto muito fácil, que são as onomatopeias e as interjeições. É, você não pode confundir ou não deve confundir onomatopeia com interjeição. Vamos começar com um texto do Vinícius de Moraes e Paulo Soledade. O Relógio é o título do texto. Passa tempo, tic-tac, tic-tac, passa a hora, passa logo, tic-tac, tic-tac, vai-te embora, passa tempo, bem depressa, não atrasa, não demora. Que já estou muito cansado, já perdi toda a alegria de fazer meu tic-tac de noite, noite e dia, tic-tac, tic-tac, tic-tac. Bonito texto, né? Vocês perceberam o ritmo do texto? Olha só. O texto se chama O Relógio, e vocês têm um relógio aqui na, na foto. Passa tempo, tic-tac, tic-tac, passa a hora, chega logo, tic-tac, tic-tac, vai-te embora, passa tempo, bem depressa, não atrasa, não demora, que já estou muito cansado, já perdi toda a alegria de fazer meu tic-tac de noite, noite e dia, tic-tac, tic-tac, tic-tac. O, o, a sonoridade desse poema tem. está imitando o barulho do relógio ou o movimento do relógio, se você imaginar esse pêndulo do relógio, assim, tic tac tic tac, essa oscilação. Então, o, a, a, a construção do poema imita o próprio barulho do relógio, o, o próprio movimento do relógio, tic tac tic tac, essa oscilação. Interessante, né? Vinícius de Moraes era um poeta muito inteligente. Vinícius e Paulo Soledade. Aqui nesse poema nós temos uma é, onomatopeia. E a onomatopeia é qual? É justamente a palavra tic-tac, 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 que é a palavra que imita o som do relógio. Tic -tac, tic -tac. Onomatopeias. O que é uma onomatopeia? É o uso de palavras que imitam o que representam os sons ou os ruídos. Sons ou ruídos? É, porque som, você pode. A voz da gente tem um som, né? O som da sua voz é estridente, o som da sua voz é suave, é grosso, assim meio que o timbre, né? Ruído: ruído é barulho. Nem sempre som é sinônimo de ruído, tá bom? Então, é, grava isso. Onomatopeia são palavras que, na escrita, representam ou imitam os sons, os ruídos. Então, por exemplo, se eu bato palma, se eu bato na porta, né? Se eu digo, eu estou imitando pra, na hora de escrever, porque o som, eu emito sons, emito os sons, eu solto sons. Com, com a minha língua, com a minha boca. Mas na hora que eu vou escrever para isso na escrita, vai virar a palavra, e essa palavra que imita um som é uma onomatopeia. Au é uma onomatopeia, está imitando o que? O som do da voz do cachorro. Aqui entre nós, entre parênteses, eu acho que isso não seria uma onomatopeia, porque o cachorro fala, então seria a fala do cachorro. Mas essa é uma opinião muito particular minha. Próximo slide. Hum, o que, que essa seta está fazendo aí fora do lugar? Temos aqui toque-toque, tum-tum, bang-bang, trim, tr smack. Trim é o, o, a palavra que imita, é a onomatopeia que imita o barulho de um telefone, ou pelo menos é, imitava, né? porque hoje em dia os telefones têm todos os sons possíveis, tem telefone que toca música, o meu, por exemplo, quando toca, toca uma música. Então, mais assim, classicamente falando, trim era o é o barulho, é a palavra, é a onomatopeia que representa o toque do telefone. Coração, qual dessas vocês acham que é a onomatopeia para imitar o, o, a batida do coração? Ó, o coração faz mais ou menos como tic-tac, né? Qual é? Qual é? Ai, batida, faltou batida na porta, beijo e... Vamos ver. Telefone é o trim. Coração, qual que é o Coração. Não, eu fiz batida na porta primeiro. Toc-toc é batida na porta. Tum-tum. Tum-tum. É o coração. Bang-bang. Bang-bang. É o. Será que é beijo ou será que é tiros? Tiros, né? A não ser que fossem beijos que matam. Aí seria bang-bang beijos que matam. Podia ser nome de um filme. Smack é o, a onomatopeia para beijo, né? Então, ó, como é que você vai representar isso por palavras, né? Vamos combinar que onomatopeias não são palavras assim tão fáceis e elas mudam de uma língua para outra algumas vezes. Né? Então, algumas vezes, por exemplo, é, au, au representa o, a fala do cachorro em português, mas... Em espanhol, por exemplo, não é au, au. Os cachorros espanhóis, colombianos, argentinos falam guau, guau. Aí a gente escreve guau, guau. É uma brincadeira, eles falam é, outra língua, mas a gente representa de outra maneira. Vamos para o próximo slide? Ó oh vida, ó oh céus, ó oh azar. Esse é uma personagem da Hanna Barbera. Agora eu não consigo me lembrar o nome dessa personagem, mas depois a gente pesquisa. Aqui não são onomatopeias, aqui a gente vai falar de interjeições. O que são interjeições? Interjeição é a palavra invariável, invariável quer dizer que não modifica, não se modifica é a palavra. Invariável que exprime emoções, sensações, estados de espírito, emoção, sensação, estado de espírito, ou que procura agir sobre interlocutor, levando-o a adotar certo comportamento sem que para isso seja necessário fazer uso de estruturas linguísticas mais elaboradas. Então, por exemplo, se eu quero que alguém venha me socorrer, eu posso dizer: venham, por favor, me socorrer, porque eu quebrei a unha do dedinho da mão direita. Ou se eu falar ai, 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 aí é mais efetivo, né mais eficaz. É, com certeza, se eu disser ai, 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 a pessoa vai vir correndo para ver o que aconteceu. Quando ela vir que eu só quebrei a unha do dedinho, ela vai plof", me bater. Bom, esse ai, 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 ai... É o que a gente chama de interjeição, uma palavra que não é variar, não varia, né? E exprime uma sensação, um, uma sensação de dor, por exemplo, uma emoção, sabe? É um estado de espírito. Isso é que são as interjeições. Neste caso, o que, que nós temos aqui? Ó, oh, vida, ó oh, céus, ó oh, azar. É como se ele dissesse assim: nossa, tudo na minha vida está errado, o computador quebrou, a internet caiu, a luz acabou, né? Está chovendo. Me molhei todo. E, no lugar de dizer tudo isso, ele disse: Ó oh, vida, Ó oh, céus, Ó oh, azar. São interjeições. Vocês perceberam que tem uma força grande? São expressões que têm uma força. A pessoa chama mais atenção. né? Você fala menos e diz a mesma coisa através, por meio das interjeições. Ai, ui. Gente cruzes Pssiu. ufa bom aí eu tenho silêncio surpresa dor <coughs> alívio e medo eu tenho que contar uma coisa para vocês as interjeições elas não têm um sentido nelas mesmas não elas dependem de um contexto se eu disser ai ui Dependendo do contexto, eu posso estar expressando dor, mas também posso estar expressando outra coisa. Eu digo assim, nossa, que. Ai, ui. Se eu estou lendo uma redação e estou vendo muitos erros, digo ai, ui. Os alunos não conseguiam ensinar direito, eles erraram tudo isso. Ai, ui. Não é exatamente de dor, né? É. Se um aluno vem, eu digo assim: olha, era pra, é para fazer da página 80 até 87. Me mostra aí a lição feita. E ele não fez, me mostra tudo vazio, eu digo, ai, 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 ai. Não é uma interjeição de dor. Então, a interjeição, o sentido da interjeição, vai depender de duas coisas: do contexto da comunicação e da entonação. Agora, claro, quando eu escrevo a interjeição. Eu não vou ter uma entonação, eu vou ter que colocar ponto de exclamação, ponto de interrogação, reticências, e aí vai depender da pontuação, a maneira como eu vou entender, e também da situação ali da história que eu estou lendo, tá? Mas, normalmente, a interjeição ai, ui, serve pra, pra é, é, transmitir o que? Isso, uma sensação de dor uma ideia de dor. Gente, gente pode ser um monte de coisas, né? Alguém fala aí, gente para silêncio. Eu falo, por exemplo, quando vocês estão falando demais na sala de aula, eu digo gente. É como se eu dissesse silêncio. Mas possivelmente outras pessoas usem gente para expressar surpresa. Gente, ele se casou e não me convidou. Cruzes. Para que, que será que a gente usa cruzes? Para silêncio? Para alívio? Para medo? Para medo, cruzes, cruzes. Até a gente se benze, né? Psiu. Psiu, psiu, psiu. O gatinho tá olhando. Psiu. Psiu pode ser para chamar a atenção. Psiu, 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 para chamar alguém, né? Mas psiu neste caso pode ser para silêncio. Foi ufa primeiro, mas esse negócio, ufa. Ufa, alívio. E aí, sobre o psiu, que é o silêncio, né? Psiu. É, como eu falei, o sentido da interjeição vai depender do contexto de comunicação, do, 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 do que estiver ali acontecendo e da entonação, tá? Quando eu digo gente, ou se eu digo gente, aí eu tô pedindo silêncio, né? Gente, ou estou pedindo atenção. Gente... Quando eu tô vendo assim uma coisa inacreditável, tá? Entenderam? Cara, gente, aqui eu tenho uma tirinha do Maurício de Souza, muito conhecido de vocês. Vamos ver aqui. E agora, mãe, vou fazer o, vou fazer o look de desaparecer com este vaso, seu vaso chinês. E agora, mãe, vou fazer o look de desaparecer com esse seu vaso chinês cras, oh, puf. Vocês viram o que aconteceu? Aqui nós temos a palavra cras que eu estou, que eu coloquei com uma seta, a palavra o, ou a expressão, melhor, não é a palavra, é a expressão cras, a expressão Ó e a expressão puf ou a palavra, ou o termo. Bom, eu quero saber o que, que é, o que, que essas palavras são? Ou são interjeições, ou são é, onomatopeias. Então, cras, cras está representando o barulho do vaso chinês que quebrou. E vaso chinês, é assim, no tempo que eu era criança, vaso chinês era uma coisa que custava caro, uma coisa tradicional, né? Hoje em dia que a gente fala de chinês é coisa barata, mas é assim, tradicionalmente o vaso chinês era uma coisa chique. Cras é o que? Uma interjeição, ou uma onomatopeia. Simita um barulho, um ruído, é uma onomatopeia. Não, não bem. Oh, oh, é uma interjeição, tá representando assim a surpresa, é, porque a mãe não esperava. A mãe estava toda contente olhando a ca... é, olha a carinha dela, toda contente esperando que o cebolinha ia fazer a super mágica e o que a super mágica que ele fez fez desaparecer o vaso, ele fez o vaso se decompor em pedaços. Então ela não esperava, é uma coisa de surpresa. E puff. Cebolinha deu no pé. Esse puff com as nuvenzinhas que a gente já estudou. É uma onomatopeia. Seria assim: o barulhinho dos pés. Do cebolinha dando no pé. Eu acho que eu tenho mais um quadrinho aqui. Um quadrinho. Tenho mais um quadrinho da turminha da Mônica. Só que tá em inglês, né? Eu, em inglês eu falo do meu jeito, tá? Oh, Guardian Angel, help me! Oh, Guardian Angel, help me! Oh, Anjo da Guarda, ajude-me! Pof! Aí vem o Anjo da Guarda para ajudar, né? Vem com a maletinha dos primeiros socorros. E um Cebolinha, muito bravo, porque não era bem esse socorro que ele estava esperando. Que palavra que eu tenho aqui? Eu tenho uma interjeição. Oh! Oh, aí não é oh, de surpresa, é, oh, é de desespero, né? E aqui eu tenho a palavra pof, que é o quê? Não é uma interjeição, é uma onomatopeia, porque está representando o barulho da surra que a Mônica deu no cebolinha, tá? Então é o ruído, é o barulho, onomatopeia. Fácil, né? Bom, então, você conhece mais é, interjeições, onomatopeias? Diz aí, que interjeição você costuma utilizar. Eu utilizo muito a interjeição assim, é, Jesus, Maria e José. Quando eu, por exemplo, é, quero dizer assim, ai meu Deus do céu, sabe quando as pessoas falam, ai meu Deus do céu, ou para uma coisa, uma surpresa, ou numa situação de você estar surpreso com alguma coisa, com algum fato. Eu costumo dizer Jesus Maria José. Meu telefone tocando, ainda bem que eu terminei a aula! Tchau!